Centenas de familiares e amigos acompanharam atentamente a solenidade, repleta de alegria, principalmente por parte dos pais que traziam estampado no rosto todo o orgulho de uma longa e vitoriosa trajetória dos formandos. Tem que comemorar, é um orgulho muito grande. Estou formando a única filha mulher que eu tenho um casal, mas foi só ela que lutou e conseguiu chegar onde ela está chegando. Tem muito orgulho de ser mãe da Tiara. É uma vitória da família inteira? Muito grande. Minha filha também já é formada em direito, minha nora ontem, agora meu filho em engenharia civil. Com o melhor desempenho acadêmico do curso de Engenharia Civil, recebeu a medalha a professora Lourdes Costa Rabelo, o formando Igor Henrique de João Pinheiro, e da turma de administração, o paracatuense Cleiton Pereira. Nem tem como explicar a sensação nesse momento, é muita alegria, é muita emoção mesmo. Para mim é um motivo de grande satisfação, né, ser reconhecido em meio a outros alunos tão bons, né, também. Tá recebendo esse prêmio aí da instituição é motivo de muita honra para mim. Com belas histórias de superação, dois formandos receberam a medalha Manuel Rabelo, o Stanley Jones de Paracatu pelo curso de administração. A emoção é muito boa, né? Uma emoção de uma conquista, de um sonho realizado, né? É muito bacana. E entre os formandos de engenharia, o homenageado foi Atos Weverton de Unaí, um menino simples que se apaixonou pela construção civil, trabalhando como servente e se tornou pedreiro. Hoje, um engenheiro civil. Me sinto aí muito honrado aí pelos meus colegas e professores por receber essa medalha e tenho só a agradecer a todos. São novos e diferenciados profissionais que integram agora o mercado de trabalho. Orgulho também para os professores. Esta é a 17ª turma de administração UniAtenas e a segunda turma de engenharia civil formada pela instituição. Acompanhamos a caminhada desses alunos desde o início até a conclusão, vimos as batalhas, a dedicação e o quão eles cresceram durante o nosso curso. Então é com grande satisfação que nós estamos aqui nesse momento tão feliz junto com todas as famílias para celebrar a colação de grau. Nós caminhamos com eles todo o período de graduação e estar com eles nesse momento de entrada no mercado de trabalho é um momento único mesmo. É um momento nobre, um momento de alegria realmente em nossos corações. Nós estamos aqui concretizando esse compromisso que firmamos desde o primeiro dia de aula com esses alunos. E aproveitamos a oportunidade para agradecer os alunos, seus familiares, por terem acreditado no UniAtenas e desde já desejar sucesso na trajetória de cada um.